E aí pessoal, Artbee na área, apresento uma caixa para abelha solitária, Euglossa bazinga. Essa caixa ela foi feita na madeira jequitibá, rosa, de área de reflorestamento. As medidas externas da caixa ficou com 25 por 10,5 por 14. A espessura dela é um bloco único de 7 cm de espessura e a tampa ficou com 3,5 de espessura. Internamente ela é composta por dois compartimentos para abrigar duas famílias, acetato cristal de 1 mm para visualização do desenvolvimento, orifícios de entrada, bloco único, um projeto bem bacana para abelha solitária. Se você gostou, se inscreve no nosso canal. Senta o dedo no like e até a próxima.